A Grécia virou um lugar de praia e de paraíso tão grande que a gente esquece tudo da antiguidade da Grécia, de Paternon, de Atenas. Atenas já virou assim, nem vou a Atenas, eu vou pra Grécia pra ficar na praia, pra ficar curtindo. Aquele aeroporto em Atenas, então meio que você tem que... Você foi de avião, você meio que obrigado. Não, mas eu acho que vale, né? Claro, eu claro. Fui, pelo eu amor adorei, de Deus. Eu adorei, gente, adorei. Acrópolis. Você não ficou emocionada? Peguei insolação lá, assim. Não, mas não é maravilhoso? Fiquei emocionada porque eu saía correndo de um templo pro outro e gritava, meu Deus, é o templo de Zeus. E eu falava, meu Deus, é o templo de Afrodite. Correndo de um lado pro outro. Porque é muito impressionante. É maravilhoso, uma energia louca. Tá há muito tempo ali, né? É. Você olha e fala, cara, isso aqui, daqui que vem a democracia. Você fala, isso aqui é o verdadeiro. Vem, mas não chegou. Chegou capenga aqui, né? Veio a pé, né? Da Grécia. Mas nadando. Atenas, eu achei muito curioso, assim, porque a minha cabeça, quando eu pensei em Grécia, é claro que eu pensei em Atenas e tal, mas eu acho que as praias vão te tomando tanto. É tão incrível aquele lugar, aquelas ilhas todas. Carlos, foi pra Atenas? Pô, então, eu tenho uma questão com Atenas, porque Atenas é um inferno na Terra, né, gente? A 50 graus à sombra. Então, tipo assim, e hoje, desculpa, já tem os voos direto pras ilhas, então você não precisa, bom, precisa passar por Atenas. Tô falando, incrível. Tá vendo? Eu tô falando, tipo assim. Faz sentido. Quase um. Eu descia antigamente, aquela, então você para em Atenas, fica três horas no aeroporto. Eu fui lá pro Teatro de Arena, fiz teatro sozinha, com um único... Eu fiz também. É. Eu fiz stand-up. Fiquei no meio do negócio fazendo pra ninguém, obviamente. Ninguém. Só pra não, mas eu fiz. Tinha um espectador especial. Meu ex-marido tava lá assistindo e aplaudindo, né? E eu lá, gritando, tá me ouvindo? Ele, eu tô, maluca. Vai mais. Momentos Zé Celso, assim, né? Sozinha lá pra no gente internet. Que é ator, então, tá ali, assim, no berço, né, de tudo, onde começou o teatro. Eu fui pra Atenas pra comer moussaka, porque eu não sei se vocês acreditam em terapias de vidas passadas, mas eu fui berinjela em outras vidas. Eu amo berinjela. Eu amo berinjela, né? De um jeito. Eu sou amo berinjela. Eu amo berinjela. O tomate, eu achei o tomate sensacional. Tem umas vezes... Uma saladinha de nada é maravilhosa, né? O azeite é maravilhoso. Sim, tudo tem um gosto muito bom, muito forte, muito puro. Parece que todo muito mundo puro. Tem uma horta no quintal. É. Tomate, galera. Tomate é fundamental, porque até os solos são vulcânicos, né? Então, assim, o tomate é a coisa mais incrível. Você chega, primeira coisa, chega num restaurante, pede assim, salada de tomate com azeite. Não, foi. Chega. Já deu. Acabou. É. E a azeitona grega é um negócio de louco. Eu não gosto de azeitona, o único lugar que eu como também, é lá. Também comia lá muito. Não gosto de azeitona, mas assim, legal. É realmente demais. Aquela salada grega que a gente come aqui no Brasil, salada grega, que lá chama salada, no caso, é tudo maravilhoso mesmo. Por isso que eu entendi por que aqui é salada grega, porque o queijo feta de lá é sensacional, o tomate é maravilhoso, que nem o iogurte azeite. Grego aqui, pô, gente, sabe aquilo, desculpa, mas você não foi pra Grécia. E os gregos, aqueles homens com aquele narigão gigante, com cara de macho. É tudo falando bom. Em comida, né? Falando em comida. Ela já acha que o nariz já é meio fálico. Já ir pra Grécia solteira agora, gente. Foi o Partenon, né? Subir aquele morro, uma hora de morro, camelando ali, esvaindo. Não, é eu tenho pressão baixa, né? Cada esquina eu parava, tinha que tomar uma aguinha pra dar uma recuperada, porque dos 50 graus, a sombra não tem um ventinho pra dar uma refrescada. É Teresina, né? Total. Você vai subindo, chega lá, cara, e tipo assim, eu tinha uma visão, né, do Partenon muito mais incrível do que a realidade. Mas eu acho que, assim, objetivamente, culturalmente falando, eu teria que ir a Atenas, sim, como claro. Forma de ver aqueles lugares. Ponto. Eu fui algumas igrejas, tem umas igrejas ortodoxas bem interessantes e bem bonitas, assim, que foi um passeio que eu gostei bastante de fazer. Tem alguma, você que odeia Atenas, tem alguma coisa que... Mas nem no bairro de Placa, pra dar uma voltinha? Não, tem, assim, então, tem uma vida noturna muito legal, tá, importante dizer, Atenas bomba, que nas ilhas, nem tanto. Eu fui umas duas vezes pra Atenas, fiquei, tipo, um dia cada vez. Eu realmente queria muito conhecer o Acrópole, né? Eu fiz esse perrengue todo que você falou pra chegar lá. Cheguei lá em cima. Uma coisa inacreditável, porque você vai subindo, subindo, e a porra não chega nunca. Não faz salto, mas, né, mas é, vai de dependendo tênis. Do Carlos, não seria o berço da civilização, seria só o fraudário da civilização. Resolvido. Resolvido. Então, não, e a Chanel queria fazer um desfile na Acrópole, agora, no Partenon, você soube disso? E eles não deixaram. Eles iam reformar tudo
pra fazer um desfile. Não deixaram fazer, cara. Quando tipo, tava assim, em obra, quando cheguei lá. Que é uma lá. Pena, porque tá mal preservado. Agora né? Tá muito esperto. Tava em obra. E ainda assim, você chega lá dentro e tá cheio de plaquinha e tá escrito que... Tipo, as melhores partes, esses mármores já foram levados para o Lord Elgin e já se encontram no museu em Londres. Que dó. É. Museu de Londres. Depois, valeu. Levou 3 mil quilômetros, aí li isso. Pô, estão tudo em casa tudo, já. O Museu de Londres é em todo... É Egito inteiro. Egito também, tá tudo lá. A Grécia inteira tá no Museu tá de Londres. Tá pior que o tempo na Amazônia. Comendo tudo. Indicaram um restaurante maravilhoso pra gente em Atenas, de frente pra Acrópole. Então ficava aquele ventinho do verão, batendo na cara da gente. É bonito andar ali à noite mesmo. Puta, vinho, uma música maravilhosa. O branco deles é sensacional. Branco, sim, maravilhoso. Uma música maravilhosa. E aquela iluminação incrível pra Acrópole, assim, gente pra namorar. Eu lembrei tinha esquecido disso. Você falou isso, eu lembrei agora. Me veio a imagem exatamente de andando durante a noite ali, que a iluminação fica aquele amarelo. Pra caramba. E você pode caminhar e tem vários restaurantinhos acho ali. Acho que Atenas é melhor à noite mesmo, por causa do clima. Do calor. É. Mas, no fundo, deixa Atenas pra lá, fica um dia, tá visto, e vamos voltar pras ilhas. Minha dica para quem vai para a Grécia de lua de mel é: não pode jamais deixar de passar pela ilha de Paros. É uma ilha que ela tá preparada para os casais. Os hotéis são preparados, pouca gente na ilha. É uma ilha romântica, o romantismo. Você entra nos hotéis, tem pétalas de rosas vermelhas para você já ir passando. É um tapete de pétalas de rosas vermelhas. Não tem voo de uma ilha para outra. Você tem que voltar para Atenas. Então você tá em Mykonos, você volta para Atenas para ir para Santorini. Mas volta é que nem shopping, que eles mudam às vezes cada rolê. Tipo, você passa naquela lojinha, eles fazem isso para você ir para Atenas. É, tipo isso mesmo. E aí eu fiz de avião. Eu não fiz de barco porque alguém me falou que era muito longe. Era demora. Depende. De Mykonos para Santorini. Tem o fast e tem o slow. Tem os dois. Depende também da ilha que você vai. Tem um que você pega à noite, você já acorda lá. E também, tudo varia muito do que você quer gastar e de como você quer ir. Quanto tempo, né? Santorini tem algumas praias que assim, você fala, mas como assim é azulejaram a praia, passaram um cimento por baixo, o vulcão vai, aí ele explode que nem um suflê e ele abaixa. E aí toda aquela câmara onde ficava o magma e tal, colapsa. E o fundo fica inteiro de... como se fosse um cimento branco. Então você mergulha, não fica turvo, não tem areia. É, o fundo é totalmente... Assim, por isso que o mar fica mais limpo. Lá, mas não dá pra deitar. Que está Santorini é uma ilha vulcânica, inclusive. Todas são vulcânicas. Todas são, mas é porque Santorini especialmente tem o... A salinidade do mar lá é uma coisa incrível. Eu, por exemplo, que não pego sol de jeito nenhum, é uma coisa horrível falar isso, mas tipo, eu volto de lá tipo pescador, sabe? Com aquele bronze incrível. É. Eu fui em Santorini e falaram, você tem que nadar pra passar lama vulcânica em você. Eu falei, eu pega gringo dessa cor. Eu fui. Saiu e aí o barco também. Te leva até um ponto. Um ponto, E aí para. E eu falei, e agora? Ele falou, agora vai nadando. Mergulhei e fui indo. Daqui a pouco eu tô sentindo um cheiro de intestino enxofre, grosso. É, um negócio esquisito. Forte. Gente, e aí eu nadando isso, aí não pode entrar água na boca. É um tour que tem porque isso. Porque daí você começa a ter um gosto. Aí você chega dentro da ilhazinha, assim, tem uma baía. Uma baía, sim. E aí eu penso, cadê a lama? Onde está a lama vulcânica, nesse cheiro horrível? Aí a pessoa falou, tá aí embaixo. Aí você tem que mergulhar, pegar a lama do chão e passar em você. E Todo mundo faz. Eu achei o máximo, divertidíssimo. Não senti melhora nenhuma na pele, obviamente. Não fiz nada ao contrário, deu uma alergia violenta na minha mulher e caga toda a sua biquíni, da minha mulher tá todo fedido, a minha sunga toda marcada de cinza. Mas é uma experiência pra contar. Mas vale é uma experiência, é curioso. É um dia inteiro e você vai a vários lugares e um dos pontos é esse, assim, como todo mundo pagou, ninguém fala que tá ruim, né? Todo mundo vai lá, passa a lama, tira foto, selfie, volta feliz. No dia seguinte você vê quem foi pro passeio ou não. É tipo isso, porque tá todo mundo marrom, porque demora a sair. Aí você toma aquele banho normal e não dá. Eu amo Santorini. E um dia, assim, todo dia via todo mundo retocando de branco. E aí eu falei, por que aqui é tão diferente a arquitetura? Ele falou assim, porque depois que teve a última vez que o vulcão destruiu tudo, teve terremoto, teve vulcão, teve tudo, todo mundo reconstruiu Santorini, aquelas casas, com as mãos. Por isso que é tudo assim, irregular. Todo mundo foi pegando e montando com as mãos. E faz... Você vê que é tudo meio redondo, assim. É uma cidade que eles mesmos reconstruíram, sabe assim, legal. Com as próprias mãos.
Então eu achei isso incrível. E Mykonos, né? É a mesma coisa, tá? Porque ele também é branquinho lá, tá? Mas várias vezes eu tô voltando pra casa, tipo, 6, 7 da manhã, normal, tá? Porque também tem uma coisa lá, parece que tem oxigênio no ar, que tem, né? Enfim. Mas você não... Não, tem, é. Só na Grécia. É, só na Grécia, é. Só de trigo, olha. Aquele, assim, super grego, é. Mas, assim, é, você não se sente cansado, né? Você, tipo, 6, 7 da manhã, você tá incrível voltando pra casa com a cara bacana. Não é aquela coisa, né? E as pessoas estão pintando de branco. A calçada. Sempre estão lá pintando. As caras. É impressionante. É muito legal. Em todo lugar tem água e comida pra cachorro. Cachorro que tá solto na rua. Em todo lugar você vê água e comidinha pros cachorros. É tão humano, é tão maravilhoso isso. É apaixonante. É uma gente querida, sabe? Assim, você vai, fica num hotel, você já tá amiga da dona, abraça, chora. Você sabe que andando no centrinho ali de Mykonos e Santorini, eu comprei até obra de arte, comprei escultura. Nossa, comprei tem umas lojas lindas, maravilhosas, um puta bom gosto. Super. E o pôr do sol em Santorini, que todo mundo fala, é o pôr do sol mais lindo do mundo, e realmente você tem que ir cedo, porque é gente pendurada nas encostas, mas é que o pôr do sol no mar, refletindo no branco, fica todo mundo cor de laranja. Santorini é a última das ilhas, então ela tem realmente um pôr do sol. Ela é romântica, uma ilha romântica. É meio quando tem um pôr do sol também lindo, tá, gente? É incrível, assim, é uma coisa. Porque Mykonos é assim, as ilhas vão pra cá e Mykonos tá aqui. Então ela pega todo um lado. Cara, que é impressionante. Sabe carioca que tira foto do pôr do sol em Ipanema? Mykonos é isso. Toda vez que você vai lá, você fala assim, peraí, só um minutinho, deixa eu pegar esse ângulo aqui, não sei o que. Pô, do sol lindo. E a lua? Você fala, cara... A lua, fora. Gente, gigante, desculpa, o pôr do sol é lindo, mas a lua, você fala, não, isso não é possível. E joga o mar em cima de você e você fica feliz que se molhou inteiro. E vai, então... Quando eu fui pra Grécia, eu ia ficar em Santorini, em Mykonos e em Creta. Mas eu ia ficar tão pouquinho de tempo, Creta é bem mais afastada, eu fiquei só em Santorini e Mykonos pra poder aproveitar mais, não fazer correndo. Creta, alguém foi? Sim, Creta é a maior ilha de todas. Vale muito a pena. Aí eu passei 10 dias e recomendo. Só em Creta, 10 dias? Só em Creta. É porque Nossa. Eu fui pra Grécia por 1 mês e 3 semanas. Um mês, uma vez e 3 semanas da Meu outra. Sonho, cara. Vida de mochileiro. Creta é incrível porque é linda. É linda de uma maneira muito diferente. Eu conheci brasileiros lá também por causa do Instagram. A gente juntou, fez uma trip de carro por vários dias e foi pra lugares. Elafonise, por favor, vão. O que tem Elafonise? Quem? Elafonise? Eu falei Elafonise. Então, Elafonise. Mas é assim, é maravilhosa porque a água é de uma cor que não dá pra descrever. Não dá. Você vai no Caribe e você encontra. Você vai em outras praias e você encontra. Mas na Grécia, eu nunca vi uma água daquela cor. É incrível. Dá pra ir de barco também. Então, tudo na Grécia é aquela coisa, né? Você pode ir no budget, você pode ir no splurge. Pra Creta, você foi de avião? Não, menino. O que é avião? Eu peguei barco noturno, né? Boa. Fui dormindo no deck. E a arqueologia que tem lá? Também Creta é famoso pra isso, pra... Arqueologia. Pra labirinto, então, pra... Então, e tem, Knossos, inclusive, esses... tem várias zonas que você consegue visitar, arqueológicas. Se você for curioso, você pergunta e você vai. Que lá devia um minotauro, não é isso? Minotauro. Exatamente. E de lá você consegue pegar um barquinho muito fácil pra Rhodes, que é a porta de saída da Grécia, entrada na Turquia. E é também uma ilha maravilhosa e muito menos turista. Muito menos brasileiro, muito menos inglês. Pra você que já conhece as praias ou pra você que tem um tempinho extra, vai pra Meteora. Meteora fica perto da cidade de Kalabaka. São 6 mosteiros construídos sobre a rocha. É um lugar lindo, é do cristianismo oriental, é patrimônio da Unesco. Então é muito legal, principalmente dar uma foto no Instagram que vocês não têm ideia. Vale muito a pena. Mykonos ou Santorini? Qual é a melhor? Zakynthos. Skopelos. Qual é que era? De nenhum, nem outro. Qual que é que você falou? Zakynthos. Zakynthos. O que é Zakynthos? Onde é? É uma ilha que fica naquela parte ali, que é Falônia. É incrível, incrível. Foi a ilha mais linda que eu visitei. O que uma ilha, para você, é mais bonita que a outra? O que tem? Porque se a gente fala assim, é tudo meio parecido. Assim, primeira que coisa que é espaço para respirar, né? Porque Santorini e Mykonos sobrecarregadas. É. Lindas, maravilhosas. E a vida noturna de Mykonos é indescritível. Mas, Zakynthos, quando eu fui, 2 anos atrás, tem uma praia que é a Navajo Beach, que é votada como uma das mais bonitas do mundo. Que tem um navio naufragado, tem um esqueleto lá, né? Enferrujadíssimo na areia. E a cor é surreal. Mas também você tem que tirar foto, tipo, das 5 da manhã.
né? Porque aí enche mesmo. Vai, tipo, a praia é muito famosa. Então, mas eu fui com tour na época. Eu não me preocupei em alugar barco pra ir sozinha, tirar foto de modelo. Não, eu fui com tour, sobrevivi, tirei foto. O mar azul dói no olho do mesmo jeito, com 50 pessoas ou 100. Você vai por cima e você tira a foto, não importa. Porque é só você andar, não tem pessoas. É maravilhoso, é a vista, assim, surreal. Eu prometo que se vocês forem, vocês não vão se arrepender. E a sua ilha, qual era que você falou? É, eu falei os Cópulos. Os Cópulos. É uma ilha menos conhecida também. O que faz uma ilha melhor do que outra é justamente isso. As pessoas procuram, tipo, as praias bonitas, a paisagem, mas também esse senso de que realmente tem uma vida autêntica, uma cultura local, né? Um charme. Que aí algumas dessas ilhas mais badaladas perderam, infelizmente. Tipo, tem a praia, mas você não sente mais na Grécia. Sim. E, tipo, os Cópulos é bom porque é difícil chegar. Mas é, a Kefalônia tá meio linda, mas só tem inglês em Kefalônia. Então, ele não quer se misturar com os ingleses, sendo inglês. Mas a gente tem isso, a gente tem Mykonos como a ilha da vida. Não, eu amo. Mas olha só, eu acho que, de uma maneira geral, você tem que escolher qual período que você vai pra Grécia. Tipo, evita agosto, esquece. Não legal, assim. Mas vale janeiro pra Grécia? Aí é frio, cara. Então, por isso Não. Então, metade dentro do verão... De barca, assim, olha, você pode... Mykonos, por exemplo, você pode ir de maio até setembro. Uhum. Por exemplo, eu fui em setembro agora. Primeira semana de setembro é gênio, é maravilhoso. Beijão, é lindo, é uma... Assim, não tem fila em restaurante. Se vive, realmente. Uma relação tua com a ilha é muito mais incrível. Quem quiser conhecer a verdadeira vida das ilhas gregas... Escolha uma ilha que não tem aeroporto. Vá pra Ítaca, vá para Skópolis, aí vai ter muito menos gente, você vai ver uma vida grega mesmo, autêntica, das ilhas. Eu fiz uma coisa nas duas ilhas que me recomendaram, que eu achei uma dica sensacional, que foi alugar um carro. Aí eu desci a pé do hotel, assim, tem várias lojinhas de carro. Eu aluguei um Smart conversível. Tem que ser conversível, que senão vai ficar... Porque muita gente aluga o 4x4, o quadriciclo, mas quase o sol na cabeça é tão forte. Tem que alugar o quê? Eu acho que um dos prazeres é você alugar uma Vespinha. É aquele vento na cara. É, o vento na cara. Não precisa de carteira, não precisa de identidade, nada. Saí eu e a Andréa na mesma moto, ali agarrado, entendeu? Subindo aquela ladeira de Super Paradise e tudo, voando. É um prazer. O dia que a gente não puder alugar, eu acho que muda, inclusive, a relação com o Mykonos, sabia? Hein? Alugando o carrinho ou a Vespa, enfim, tem uma coisa que é maravilhosa, que é você poder ir em várias praias no mesmo dia, porque não tem táxi. Então você consegue ir numa praia do outro lado da ilha, fica lá sozinho, sem ninguém, a praia é pouco movimentada. Aí você fica uma horinha lá, pega o carro, vai pra outra praia, fica ali. Aí vai numa praia mais movimentada pra almoçar. Aí almoça gostoso, pode ir pra uma outra praiazinha, ficar lá o dia todo. Mas o lugar mais facilitador em todos os sentidos. Não tem burocracia. Eu não vi a polícia na rua, eu não vi a briga. Turismo, Antônia. Eles têm uma questão que é... Isso é muito interessante que a gente deveria aprender. O grego é receptivo. Que eles têm uma relação com o turismo. Por exemplo, a pessoa já lembra do seu nome, já fala, nossa, cortou o cabelo, sabe? Olha, é o local Carlos. De Mykonos. É uma coisa assim. Não, não, numa boa. Eles e têm aí uma você quer voltar mais de ainda. De tratar bem o turista. Que eles sabem que eles dependem daquilo. A economia da ilha, das ilhas e da Grécia depende do turismo. Por exemplo, lá em Mykonos, o comércio fica aberto até 3 da manhã. Porque a pessoa janta meia-noite e depois vai fazer compras. Quer dizer, tudo tá voltado. É uma vida que voltada que vai pra isso. É. Nas ilhas tem isso. Eles realmente gostam do turismo, mas o brasileiro é bem quisto. Sim. É bem visto. Quando você sai da sua casa, vai pra casa de outra pessoa e é bem recebido, você quer voltar. Você espalha pros seus amigos. Você fala, ó, vai lá que lá todo mundo vai te tratar bem. Então multiplica. O brasileiro gosta muito da Grécia porque é colorida, é sol, é praia, é festa, porque não tem lei, não tem. É engraçado, mas não tem. Melhor balada. Tem as melhores baladas conhecidas? Fala. Uhum. É, em Ilhos eu fui pra uma que chama Slammer, que você toma um shot de uso, que é uma bebida típica da Grécia. Você toma um shot, coloca o capacete, eles pegam um taco de beisebol e pá, na sua cabeça. Aí, esquece que não tá mais seu nome, você é assim, eu não sabia, ninguém te explica antes. Eles falam, você tem que tomar o shot, a gente vai tomar o shot, bota o capacete, você fala, meu Deus, o que que tá acontecendo? Eu gostei disso, hein? Eles dão com um taco de beisebol na sua cabeça, e aí, depois disso, você tá cantando qualquer coisa, você tá, não sabe se é 7 horas da manhã, se é 10 horas da noite, você tá feliz. Daí, Ilha se transforma na sua ilha preferida durante aquele verão. Tem mais outra em algum outro lugar, conhece, não?
Na Super Paradise tem, que é assim, na verdade... Isso é Nico, no Super Paradise. É, você, do meu hostel, eu ia andando por uma trilha que ficava na praia, super escura. Você ia andando e por ali tem uma balada depois da outra. É uma fileirinha. É gratuito, os DJs ficam, o pessoal se pinta. Então é tudo muito louco. E aí a galera tá sendo feliz na areia, a galera tá sendo feliz no palco. Eu vi isso, eu fui casado. Foi de lua de mel. Pra mim, isso é uma surpresa, vocês estão falando de outro lugar. É assim, é muito tranquilo, porque o pessoal, eles... tiram a roupa, eles fazem uma loucura. O DJ, inclusive, fala: agora é a hora de todas as meninas tirarem a blusa. Aí nem todo mundo tira a blusa. Mas por que eu não fui nesse lugar, minha gente? Eu tô arrependidíssimo. Isso é só o caminho pra balada principal. Nem chegou ainda. Só o foreplay. Mas é importante lembrar também que, assim, né? Porque a gente tá falando de um lado e tem esse lado que você foi também, que era o outro. Chatíssimo esse meu lado. Meu lado é um horror. Não, só pra não afugentar, não achar que ali é Sodoma e Gomorra. Mas assim, olha... Tô bem só às 10 da manhã com vazio, pensando, nossa... Só assim, ele à praia. 10 da manhã, nem aqui no Rio você vai à praia. Porra, você, no praia você vai ser. Também sobrevivi esse lado, nunca fui pra balada na Grécia. Nunca fui pra balada na Grécia. Eu fui de lua de mel, mas eu fiz um livro, pouco dos dois. Não, mas as coisas legais, o som de lá é muito bom, né? Os DJs que vão para as ilhas, coisa incrível. Acaba o Paradiso, pra quem gosta de música eletrônica ficar até 10, mas que não é o meu caso, eu não curto, não. Mas assim, é incrível. Vão assim, tipo, os melhores DJs da Europa. E você ouve português. É, a galera de Mykonos. Você vai andando, tem tanto brasileiro que você de fato escuta português. Quando eu tava em Mykonos, eu marquei no Instagram de viagem que eu tenho, eu falei: olha, galera, eu tô indo lá, quem quiser, cola. E aí tinha uma galera de brasileiro que chegou, a gente fez uma festa. Por conta do Instagram. Qual porque é o Instagram? É Viajando com Gabi. Viajando com Gabi. Original. Gabi com I? Gabi com I, exatamente. Lá eu conto minhas experiências e assim, eu marquei vários lugares que eu vou. Inclusive na Grécia tem muito brasileiro em todos os lugares. E brasileiro muda a balada. Isso é um fato. É, a balada é legal até o brasileiro chegar. E a balada é fenomenal. É realmente um lugar apaixonante pela maneira como você é tratado. E viva cada um a sua Mykonos, a sua Ios, a sua Santorini, né? Ou da balada, ou do romance. Quer dizer, dá pra ir pra todo tipo de... Você tem uma gastronomia maravilhosa, você tem uma cultura maravilhosa, que eu acho que é muito interessante. O vinho de lá é excelente. O vinho branco. Branco. Então, tem duas uvas. Não é caro, é acessível para o mochileiro, é acessível para o casal que vai de lua de mel. E tem uma qualidade muito boa. Tem duas uvas que eu recomendo, tem a Malagúzia e a Acírtico, que são duas uvas de Acírtico de Santorini, excepcional. É um vinho mineral. Né, porque são também, o solo é vulcânico e tudo. Realmente, gente, olha, é uma pena até que no Brasil a gente não tenha vinho grego. E tem a embalagem onde é servido? Não, aí, aí isso é mastica, não é do vinho. Então vamos lá pra mastica. Fala da mastica. Não, tem um digestivo que é super tradicional também, quando você termina, eles trazem pra você num shot, né? E tem um restaurante que lá em Mykonos, que aliás eu super recomendo, é o Cunela, que é um restaurante que é onde o grego vai comer peixe. Sei. Lá, que é uma gaveta, você pega, escolhe o teu peixe, aí põe pra grelhar, é incrível. É tipo de pescador ali do dia. E aí, a primeira vez que eu fui lá, pô, tava eu e o André na mesa, não sei o quê, e aí os caras trazem no final a mastica, e trazem a mastica. Deixa eu ver isso aqui, peraí. E como que você bebe aí, vai? Pois é, não, sai por aqui, sai por aqui. Aí eu falei assim, porra, e bota será? Aqui e chupa aqui. Não, isso aí isso é a mastica real. Sim. A mastica de vida é por aqui mesmo. Ah, tá aqui, eu crente que vou aqui e coisa daqui, ó. Mas se você der ideia, talvez, né? Criou uma patente lá. Não, e eu fiquei super pilhado. Falei assim, porra, será que tá escrito aqui sou viado, né? Tipo assim, falei, pô, é pra mim, né? Pá. Mas não tinha também a perereca? Não, isso aqui é o seguinte. E todas as mesas estavam servidas em diversos tamanhos. Isso aqui até talvez a tamanho P. Eles consideram super bem dotados. Não, eles consideram super bem dotados lá na Grécia, né? Há controvérsia, amiga, mas depois a gente não... Vou andar uma porrada na minha cabeça agora. Vamos ver se... Vai. Eu achei essa balada maravilhosa. Que coisa incrível. E onde eu tava? Que eu tava ali na Grécia, que eu não fui pra Meteora. A gente tava ali pertinho. O que custava? É muita coisa pra fazer. É muito lugar pra ir. Não dá pra... Você fala assim, eu tenho 10 dias pra viajar. Fica em casa, nem viaja. Você vai perder tudo. Me dá essa agonia de não ter visto as coisas. Não, mas tem que voltar. Tem que ir de novo. Tem que voltar. E se você... Porque as pessoas vão te dando vontade de ir. É. Nossa, eu quero muito. Eu preciso ir pra Meteora e Rhodes. Agora botou com meta da vida. Agora botei a meta da vida. Meteora, isso aí. E no decolar.com você encontra tudo que você precisa. Hospedagem, carro, ticket, passagem. Então vai lá.